Fala, Russo! Meu amor, tô aqui pra te dar uma notícia. Prepare o teu coração, porque a seguir você vai relembrar junto com pessoas que amam você, cenas incríveis, histórias incríveis que juntos a gente passou ao longo de tantos anos. Tá preparado? Aqui vamos nós! Grande Russão, o ídolo de uma geração inteira. Cara, quanta risada, quanta alegria do teu lado aí, meu irmão. Quantos momentos massas aqui em Santa Catarina, indo para um e voltando no teu primeiro apartamento. Você recém-casado, recém-solteiro, lembra disso, cara? Caralho, brother. Você foi o criador do Young Guns, meu irmão. Tesouros ali, nasceu do pai Russo. O Young Guns é teu. E você fez e faz a diferença para muita gente, meu irmão. Para mim, você é um ídolo, continua sendo, sempre será. Quanta coisa, quanta risada ali do teu lado, teu astral, tudo. Tô muito feliz com a tua recuperação. Todo mundo aqui tá jogando as melhores energias, as maiores orações. Muito animado que você tá se recuperando bem, cara. E louco para te ver aí novamente, pra gente rir junto, pra gente contar piada, sabe? Cara, dancing, ele é o pai Russo, cara. Você vai sair dessa muito forte e a gente só não pode descer pro Arung e deixar o Riga deixar abrir a porta no carro, lembra? Que daí o caminhão veio e pegou a porta, não deu outra, a gente desceu pro Arung igualzinho e curtiu. Te amo, irmão, fica com Deus. Grande Russão. Cara, que felicidade poder estar gravando esse vídeo aqui para você. Nós conversamos dias antes da tua cirurgia e o que a gente queria era exatamente que chegasse o momento em que tudo teria corrido bem. E graças a Deus foi exatamente isso que aconteceu. Tudo correu bem, você está aí em fase de recuperação. Então, eu estava vendo os vídeos aqui no grupo aqui que a galera está mandando, cara, porra. Várias histórias, cara, e é impressionante como você é querido por todos, comigo não é diferente. Então, eu inclusive deveria contar alguma história específica aqui, mas nós nos conhecemos há tanto tempo e temos tanta história que não tem como escolher uma. Então, mas na verdade o que fica é o cara, coração bom, a pessoa fantástica que você é, cara, que todo mundo quer estar por perto, cara, então... Graças a Deus correu tudo bem e logo nós vamos estar dando risada junto. Boa recuperação, meu irmão. Pode contar comigo porque se precisar. Grande abraço. Oi, Russão. Primeiro, tô morrendo de saudade de você e vim aqui para relembrar uma memória nossa. Eu, você e o Riga. Em abril de 2014, 7 anos atrás, a gente fez aquela dobradinha, café e Porsche. E a gente depois entrou no teu carro e a gente tava de touca, cantando rap, escutando bem alto. E a gente parou no acostamento, porque a gente tava indo pro Arung pra fazer mais bagunça, cheio de alegria, e acabou a gasolina. E daí a gente ficou parado lá um tempo, mas a gente deu jeito de chegar no Arung, como a gente sempre faz. E tô morrendo de saudades, pra te desejar aqui muita força. E pra você ficar bem logo, que eu te amo muito, tô aqui pra te apoiar. E quando você puder receber visita, eu também vou te visitar. E o que a distância separa, o FaceTime une também, tá? Um beijo da Zoca. Grande pai Russo. E daí, irmãozinho, como é que tá? Tranquilão? Quanto tempo de você, hein, cara? Saudades imensas aí. A gente se falou há pouco tempo ali por mensagem, cara. Espero que esteja tudo ocorrendo bem aí na tua recuperação. Sabe que eu torço muito pra você sair muito mais forte dessa do que você entrou. E eu tenho certeza que você é capaz. Muita força nessa hora. Te desejo melhoras e que você venha maravilhosamente bem melhor. Tá bom, meu querido? Fique com Deus aí. O que você precisar aí, você pode contar comigo, tá bom? Um abração pra você, fique com Deus, beijo grande! Grande Russão, pô, fiquei sabendo agora só, irmão.
Porra, sabe que você é um cara que eu gosto muito, todo mundo gosta de você. A gente se encontra, é sempre confusão, mas no final a gente sempre resolve e dá tudo certo. E fé em Deus, reze todo dia, peça pra Deus, que é só com Ele que a gente pode tudo. Tá bom, meu irmão? Fica bem aí, beijão. Oi, Russo, querido. Olha só, vim aqui pra dizer pra você que força, amigo. Vambora, tamo junto pra sempre. Melhoras pra você e um beijo enorme. Fala, Russão, tudo bem? Passando aqui pra deixar uma mensagem de carinho pra você. Espero que a tua recuperação esteja sendo a melhor possível. Que esse aí só seja mais um dos obstáculos que a gente normalmente tem na vida. Que você passe com mais força, que saia mais fortalecido ainda dessa situação. Você é um cara 10, pelo menos desde quando eu te conheci, a gente sempre deu muita risada. E, poxa, olha o tanto de gente aí que tá mandando uma mensagem pra você, olha a corrente que se formou. Que você fique bem, meu brother, e que você se recupere logo, tá bom? Tamo junto, fique bem. Leva aí esses desafios da vida como uma gasolina para se mover para frente, tá bom? Tamo junto, beijão. Russinho, querido, tudo bem, cara? O Riga deu uma ideia ótima, que as pessoas que amam você e vice-versa falem alguma coisa sobre você. É muito fácil, muito fácil. Você é das pessoas mais bonitas, um dos seres mais lindos que eu conheço. Você é um nervo exposto. Você é de uma beleza de alma, Russo. Impressionante. Você é uma criança lúdica, no sentido mais bonito do que é ser criança. A curiosidade de um ser, da criança, que quer entender a vida nas coisas mais profundas, nas coisas mais lindas, sublimes, nas artes que este ser chamado Homo sapiens, neste planetinha azul, fez com a sua inteligência e tudo mais. Você, Russo, é um presente para os teus amigos, para as pessoas que convivem com você. Receba um abraço nessa pessoa de carisma magnético que você é. Desde 2004, principalmente no começo, a gente tanto conviveu e a gente se encantou muito um pelo outro. E Russinho, conforme a gente falou por mensagem, a gente vai se ver logo, logo, né, irmão? Se cuida, né? Se cuida com esse charme todo que a natureza te deu, né, meu querido? Um beijo. Ó. Fala, pai Russo. Como que você tá, meu irmão? Vem aqui mandar esse vídeo aí pra te desejar muita saúde, muita força, fé na caminhada, fé em Deus, que Ele tá do teu lado, tá? A gente vai vencer essa juntos. Em breve você vai estar aí com a gente. E eu venho aqui pra contar uma história que eu sempre lembro, que sempre tá no meu coração, nas nossas memórias. Aliás, tem várias, né? Mas essa é uma que eu gosto muito porque envolve um esporte que eu gosto também, que é o skate. Foi um dia que a gente tava lá na sede da Elements, na pista que você tinha feito, né? E a gente fez aquela sessão, você andou junto comigo, meu irmão andou junto comigo. Foi um dia, assim, especial nas nossas vidas. Carrego essa memória comigo há bastante tempo e com muita gratidão. E tô torcendo muito por você, meu irmão. Em breve a gente vai estar junto. Você vai passar por essa, vai ser uma etapa da tua vida que vai ser um aprendizado. E a gente vai usar isso aí para crescer muito mais na vida. Então, fica com Deus. Deus te abençoe. Força. Eu sei que não é fácil, mas Deus e teus amigos estão contigo. Gustavo, Russo, Russinho, Russeira, Russileira. Meu irmão, passando aqui para te desejar uma pronta recuperação, fique tudo bem, sabe que tem muitos amigos aqui que estão muito saudosos de você e torcendo para você se recuperar rápido,
acho que falar das nossas histórias aqui, vamos fazer um vídeo de uma meia hora e não vou poder falar tudo. Então, melhor também, né? Vamos guardar pra gente. Não quero falar também, envolver o nome de amiguinhos. Mas saiba que eu te amo, tô com saudade de você pra caralho. Torcendo aqui pra você recuperar logo. Beleza, meu irmão? Tamo junto. Te amo, beijão. Dali, Russo. Porra, meu irmão. Sabe que você mora aqui no meu coração, cara. Porra, tamo torcendo por você, cara. Fica bem aí. Deixa eu contar umas historinhas do Russo aí. Porra, conheço o Russo há tanto tempo que nem sei dizer, cara. Guaratuba, Yacht Club pulando muro, carnaval, briga na pracinha, curitibano, entrar de gaiato nas festas de 15 anos, ferrugem, arungue, brava. Cara, se for pra contar uma, deixa eu ver. Cara, me lembro dele ter passado o rodo na ferrugem e era a época que tinha os jiu-jitsuiros mamarrento. Ele foi lá, os caras marrento, pegou a gata mais top. Uma que usava assim um biquinizinho de coco, assim, loirinho. E depois ficou tirando onda dos caras na praia. Dali, Russo. Fica bem, meu irmão. Beijo. Tamo junto. Grande Russo. Cara, você é um dos caras mais divertidos que eu já conheci. Um gênio. Você agrada qualquer ambiente, qualquer coisa. Você é outra energia, cara. Você tá em outra frequência. Quero te falar que a vida é difícil mesmo, mas tudo que não derruba, a gente cresce. Então bola pra frente, espero daqui uns dias estar com você, dando risada e pegando essa tua energia maravilhosa, que você é uma pessoa especial. Tamo junto, irmão. Fala, pai Russo! Como é que você tá, meu querido? Bom ou não? Tinha me visto já de cabelo curto ou não? Tosei. Tô aqui, balneário, na nossa city, mandando esse videozinho pra você aí, pra desejar boas energias, uma recuperação incrível, que eu sei que você é um cara forte pra caralho, vai tirar essa daí de letra, já tirou, né, que eu sei que a pior parte já passou. Só pra contar um caso pra você, que eu vivi, né, na pele, a minha mãe, ela acabou de ter exatamente o que você teve no mesmo lugar. Ela fez exatamente a mesma cirurgia que você, fez o tratamento e faz 2 anos isso. Ela tá 100% hoje, tipo 100%, 100% forte, gigantesca. E eu tenho certeza que isso daí vai acontecer com você também. E você é um cara que a gente ama pra caramba, a gente gosta muito de você e quer você logo aqui com a gente, voltar, atorar o pau, pegar uma prainha, baixar na mulherada, pegar o arungue, balada, festar, e tamo junto. Beleza? Conta comigo sempre aí. Tamo junto. Fala, Russão, beleza? Tô te mandando essa mensagem aí, cara, pra te dar parabéns aí por ter passado pela primeira etapa da cirurgia. Agora vai ser resiliência pura aí, cara, na tua vida. Não só agora nessa fase, mas agora com mais força de vontade, com mais fibra aí, cara, de você estar buscando uma nova etapa da tua vida, onde você vai ter certeza que você vai encontrar um caminho muito mais positivo, de muito mais saúde, de muito mais disciplina, esporte, e tenho certeza que você vai vencer tudo isso que você está passando. A gente tinha conversado antes da tua cirurgia, trocamos algumas ideias ali, a gente sempre deu muita risada, sempre falamos muita besteira um pro outro e intimidades que só nós sabemos aí de longos 20 anos de amizade. Então eu tô torcendo demais, pode perceber aí que não só eu, mas todos os teus amigos estão fazendo uma corrente positiva aí, cara, para você sair dessa muito melhor, voltar a ser aquele Russão que diverte todo mundo, que é um talento incrível na parte de produção de vídeos e de quem você realmente é, uma pessoa 100% coração e que sempre está do nosso lado. Então, estou te mandando vibrações extremamente positivas aí para você e para tua família e vamos vencer isso aí junto. Um beijão aí, Deus te abençoe. Um grande abraço. Mais ou menos 12 anos atrás, no glorioso Fumódromo da Liqui, me trazem a informação de que um tal de Russo queria me pegar na porrada.
Na hora eu já pensei, né? Puta que pariu. Porra, podia ser um tal do japonês, né? O tal do chinês. Agora, porra, o tal do russo quer me pegar é foda. Aí na hora, devido ao meu estadinho ali, né? Eu já falei, ah, vou resolver as coisas com esse russo. Então, vamos ver qual é desse russo. Cara, eu sei que eu chegando ali, perto, me apontaram que era o russo. Na hora eu já, puta que pariu. O cara mais alto, mais forte que eu, fudeu, né? Vou ter que aplicar a velha tática castilhesa. Vou ter que ficar amigo do russo, não vai ter jeito, né? Aí, porra, cheguei pra conversar, já achei, porra, falei, caralho, esse russo é gente boa. Aí soltei uma piadola, você já deu risada, você soltou outra piadola, já dei risada. Fim das contas, quando a gente viu, a gente já tava abraçado lá dançando que nem uns imbecil, mexendo com todo mundo no fumódromo. E a partir daí, cara, foi só alegria, né, cara? Foi só, porra, as memórias que eu tenho dos nossos momentos juntos aí é só risada, só momentos leves de felicidade. E, porra, tô fazendo esse vídeo aqui, Russão, pra dizer que, cara, você pode contar comigo aí, com todo mundo que tá mandando vídeo, com todos os teus amigos, que todo mundo gosta muito de você. Conte realmente com a gente. Força, muita força nesse momento. E eu tenho certeza, cara, que você vai sair dessa muito mais forte. E a vida é assim, cara. A vida, às vezes, ela traz esses obstáculos e a gente, na hora, não entende porquê, mas é só para nos tornar mais forte, para nos fazer parar um pouco, refletir sobre a vida e voltar muito melhor e mais forte. Então, essa é minha mensagem para você, cara. Conte comigo, tô aqui sempre, você tem meu número. E se você precisar de qualquer coisa, nem que seja para conversar, eu tô aqui. Um abração, meu irmão. Tamo junto. De pai russo. Beleza, irmão? Cara, primeiro de tudo, eu queria mandar muita força aí pra você. Um beijo enorme. Você tem um batalhão de amigos torcendo, orando, mandando energia positiva pra você. Eu sou um deles, né? E apesar da distância atual, né? A gente não se vê com tanta frequência por motivos da vida, mas o carinho, o respeito, a admiração ao mesmo. Você é um cara super alto astral, sempre me tratou super bem, todo mundo te adora, cara. E tô aqui lembrando, falaram pra eu gravar uma história, né? A gente tem vários momentos legais no Netos Bar, em Jurerê, no Arung, mas teve um dia que me marcou bastante, que foi aquele verão que a gente tava em Jurerê, que a gente ficava naquele giro louco no apartamento do Paulo Antônio, Urso Branco, café, apartamento do Paulo, Urso Branco, café e virada e confusão. E teve um dia que tava... O dia não tava tão bonito, cara, mas a gente sempre alto astral, principalmente você puxando e churrasco e música no Urso Branco, né? Até que a gente pula todo mundo na água e daí você já enxerga uma fotaça monstra pra fazer ali. Que é o momento que todo mundo pula, uns de roupa, de óculos, e todo mundo fica embaixo d'água, só com o bracinho pra fora. Acho que tem essa foto, até deve estar no teu Instagram, se não me engano, que foi muito engraçado, foi muito top. Acho que assim como eu, outras pessoas aqui vão lembrar dessa história. E você comandava a foto e jogava uma aguinha aqui pra fazer uma ondinha e reflexo e tal. E no final a gente olhou a foto e vibrava com a foto, né? Animal, animal! Cara, só risada, coisas boas. E de novo aqui te mandando um super beijo, energias positivas. E conte comigo aqui para o que precisar. Beleza, Russão? Tamo junto aí, um abraço. Oiê. Lembro quando a gente se conheceu, na época que a gente se conheceu, no Arung, after, festas, afins, que a gente se odiava e ficava brigando igual dois idiotas, enfim. Até que a gente resolveu sentar, conversar e ficamos amigos. A gente tem poucas, mas boas histórias, bons momentos, boas lembranças. Lembro também quando a gente ficava andando de carro na Atlântica, ali na beira-mar, conversando. Então foi uma boa época. Outra coisa também que me marcou foi no casamento do Gui e da Lulu. Que tu falou que se tu pudesse escolher o teu par pra ser, né, dos padrinhos, se não fosse a Paten, você me escolheria. Isso me marcou pra ver como a gente conseguiu se tornar amigos, bons amigos, mesmo apesar da distância
e de brigas, enfim, tá? Tenho um carinho muito especial por você. Fica bem, tamo junto. Beijão. Daí, Russão, meu irmão, beleza? Como que você tá, meu brother? Vindo aqui por esse vídeo, junto com essa galera irada, te desejar muita força nesse momento, muita energia positiva. Falar que, porra, saudades de você pra caralho, saudades daqueles momentos irados que passamos juntos. A gente não se vê faz tempo, mas a notícia entristeceu e muito todo mundo. E tamo aqui pra te desejar muita força nessa recuperação que eu já fiquei sabendo que tá sinistra. Então é nóis, meu irmão. Saudades de você e tamo junto. Que precisar, tamo aí. É nóis. Grande Russão, meu irmão. Pô, primeiro dizer que eu tô super feliz aqui. Fiquei sabendo que tua recuperação tá indo super bem. Então, toda energia positiva aí pra você, irmão. Desejo muita força. Conte comigo pra o que você precisar. Queria dizer também que eu tô acompanhando as histórias que a turma mandou aqui. E, pô, só memória boa. Fico feliz de ter participado de algumas delas. E meu recado é um pouco diferente, né? Pô, tanta história legal do que a gente já viveu. Mas o meu recado aqui pra você é que assim que você tiver 100%, a gente tem que voltar e escrever novas histórias dessas. Então, conte com a gente aí, apesar de a gente ter se encontrado menos do que eu gostaria nos últimos anos, temos que reativar esses encontros para ter novas dessas histórias, tá bom? Valeu, irmão, um abraço! Bom, tô mandando esse vídeo para, primeiro de tudo, te mandar muita força, muita fé, falar que eu tenho certeza que o mais difícil já passou, que agora essas novas fases precisam de mais paciência, mas que você tem aqui diversos amigos, como você está vendo, te mandando boas energias, né, torcendo aqui por você, e com a certeza que logo logo a gente vai estar junto, dando risadas homéricas, como a gente sempre deu. Eu queria só relembrar uma das dezenas, centenas de histórias que a gente teve junto. Para mim, eu acho que a mais marcante foi, eu não lembro exatamente o que a gente estava fazendo, mas acho que a gente estava lá em casa, eu, você, o Riga e mais alguém, e a gente decide, como sempre, de última hora, fazer um bate-volta, ir pro Arung, e no meio da estrada a gente para fazer xixi na estrada, e o Riga, daquele jeito, né, acelerado, com vontade de fumar, abre a porta e um caminhão quase leva a porta do caveirão. Cara, podia ter dado uma cagada galáctica, gigante, mas, porra, você daquele teu jeito animado já colocou aquela sonzeira no carro de novo. A gente já entrou no carro e nada mudou, a viagem foi do caralho. Foi uma puta, né, experiência junto, dando risada como sempre. Então, irmão, os melhores momentos que eu lembro, né, os momentos que a gente tem junto são sempre com muita alegria, sempre muito leve. Sabe que a gente tem uma conexão animal, nem sempre, né, a gente consegue estar tão próximo, falando da mesma maneira que a gente estava falando anteriormente, por mudanças da vida, mas sabe que você tem um irmãozão de coração, você pode sempre contar comigo e que eu estou esperando aqui você para comemorar vários outros momentos juntos e multiplicar esses momentos tão bons que a gente já teve até hoje. Irmão, muita força aí, vai passar, saiba disso, tudo passa. E mais do que passar, saiba que tem aqui um batalhão de amigos super parceiros, torcendo por você, que vai estar sempre te dando o suporte necessário na tua jornada inteira, ainda mais nesse momento tão difícil, tá bom? Conta comigo, um beijo no coração, te amo, irmão. Força, que logo logo a gente vai estar junto. Valeu. Zinhozinho, irmãozinho, me pediram aqui para mandar uma mensagem ou falar de algum bom momento, alguma história nossa. Puta, eu parei para pensar, falei, meu Deus, são tantas histórias que daria para a gente escrever um livro. Tantas histórias boas, né? Vivemos cada momento maravilhoso junto, que é difícil narrar algum de tantos que nós tivemos, né? Você sabe o sentimento que eu tenho por você. Você é um cara que tenho a honra, o prazer de ter passado tanta coisa junto, tanto caminho, né? Tanta estrada que nós percorremos juntos.
mas agora é o momento de renascimento, né? É um momento que você vai precisar ter muita força, consistência para chegar onde você quer. Você vai ter que saber onde você quer chegar e manter o foco. Para a gente ter consistência, tem que ter disciplina, né? Não tem outro jeito. E para ter disciplina, a gente tem que estar em consciência. Então, eu te desejo muita força. Você sabe o teu poder interior, que é uma coisa fantástica, né? Você tem uma energia, um poder sobrenatural. E agora é a hora de botar tudo isso em prática, né? Então, tem um ditado que diz que quando um homem está comprometido, ele é indestrutível, inabalável, porque um homem comprometido, ele cai mil vezes, mas ele levanta. Então agora é esse momento. Eu estou impressionado com a quantidade de gente preocupada que te ama. Você é um cara, você sabe o carisma que você tem, né? Você envolve todo mundo, é uma pessoa maravilhosa. Eu quero que você saiba que você pode contar comigo pro que der e vier. Tá bom, meu irmão? Te amo de coração. E vamos junto nessa batalha aí, que o final é vitorioso. A vida tem muita coisa linda ainda para você aí pela frente. Um beijo, te amo e logo tamo junto novamente. Russa, meu irmão, dono da mente mais criativa, mais incrível que eu já conheci. Criador das melhores playlists para viagem, para escutar no carro, com bom gosto musical incrível. Não tivemos a nossa solteirice na mesma fase, mas ainda curtimos algumas postes, alguns amuarungues, suadeira. Lembro muito de você me dizer quando no começo do meu namoro que eu tinha achado uma mulher incrível, fora da curva. Isso ficou na minha memória. Também uma lembrança do teu companheirismo, da tua lealdade com teus amigos, a gente no dote, do lado do piano. Estourou um pau ali, eu, Gui, o Gu, uns ninfetos, sei lá quem era. De repente você e o Guguinha surgem no meio do nada, você pega um com uma mão em cima do sofá, remessa uns 15 metros pra frente. Então a gente tá junto aqui, você não tá sozinho nessa, a gente tá todo mundo orando por você, estamos do teu lado, você é um guerreiro, você tem uma personalidade de guerreiro, vamos estar junto com você para o que der e vier. Você vai vencer essa batalha. Resiliência, fé, e vamos junto atrás aí de uma vida saudável, com todo mundo em volta, curtir momentos, risadas, esse teu sorriso aí, não, é incrível. Você é incrível, você cativa quem está à volta, suas resenhas são as melhores. Conto com a gente para sempre. Beijo. Moção, como é que você está? Espero que esteja tudo bem. Fiquei sabendo da tua notícia aí faz muito pouco tempo, até fiquei triste não saber antes, mas fiquei muito feliz de saber que já foi feita cirurgia e você já tá bem melhor e já vai melhorar. De verdade, eu fiquei bem chocado com essa notícia, porque, pô, tenho muita consideração por você, irmão. Sempre gostei muito de sair com você, sinto muitas saudades aí de poder tocar o pau aí com você, até porque temos aí muitas e muitas histórias juntas. De todas as vezes que nós fomos para Floripa juntos, quando pegou fogo o carro, de quando fomos para... quando levamos prancha. Porra, história aí que não falta e que a gente aproveitou junto. E quero aí que se melhore bem rápido para que você possa aí estar de volta direto e a gente continue aproveitando. Até te fazer rir um pouquinho aí, cara, tô com os implantes aqui, ó, tudo errado. Por isso que meu dente tá meio esquisito assim. Não vou mandar no grupo ali, porque o Riga tá fazendo esse vídeo aí pra você. Mas espero que você goste aí. E saiba que todos nós sentimos muito sua falta. Quero até poder comemorar teu aniversário com você, que eu sei que você não gosta de comemorar, mas dezembro desse ano aí vamos tá junto. Sabe que você é irmão pra mim, irmão mais velho. E, porra, quero logo poder te ver bem.
Grande Russão, vindo aqui então gravar essa mensagem de apoio. É, sabemos aí que os primeiros passos da sua recuperação estão sendo muito bons. Estou muito feliz por isso. Tenho certeza que você vai tirar de letra. Queria te agradecer também, né, pelos milhares de momentos que já vivemos juntos. Alguns mais fáceis de recordar, outros um pouco mais difíceis, mas todos momentos, né, de muita euforia, de muita felicidade, que eu vou levar comigo pro resto da minha vida. Tô aqui pro que você precisar, né, tenho certeza que em breve a gente vai estar aí comemorando juntos. E é isso, um até logo, né, espero te ver o quanto antes aí, com toda aquela sua energia, o seu alto astral, que você sempre trouxe, né, pro nosso meio. É isso, Russão, muita força aí, vamos pra cima, um grande abraço. Grande Russão, tô gravando esse vídeo aqui agora pra você. É um momento complicado, um momento difícil, mas que eu tenho certeza que você vai passar por cima muito, muito, muito brevemente aí. E vai vir cada vez mais forte, como você sempre foi. Bom, pra falar de você, cara, não tem nem o que não pensar em visão, né, de coração, de... Cara, você é um cara que, pô, realmente, literalmente mudou uma geração, influenciou uma geração, cara, com coisas muito positivas, com arte, visão, olhar de clínico, cinematográfico para as coisas, assim. Isso é uma coisa que eu sempre admirei demais, além de você ser essa pessoa. Você nunca foi um cara que tentou ser, nunca... Você simplesmente é, cara. Você é um cara sem palavras. Eu tô te mandando energias muito boas aqui, tô orando por você muito pra que esse processo seja o mais breve possível, né? E logo, logo você tá de volta aí pra gente dar muita risada, conversar muito e tá junto, cara, sempre junto. E tem aquela coisa, né, cara, a gente pode ter se afastado durante um tempo, mas toda vez que eu encontro você, o respeito, o carinho, o amor ali é sempre o mesmo. Então, eu queria te agradecer pela tua amizade, queria dar muita força pra você nesse momento, né? Eu lembro que um dia eu não tava muito bem, cara, eu tava me sentindo muito mal. Conversei com você no FaceTime até umas 4 horas da manhã e você me ajudou muito, cara. Mudou muita coisa pra mim depois daquele dia, você me contou umas histórias pessoais suas e eu fiquei assim, caralho, porra, eu vou mudar um pouco minha maneira de pensar nas coisas. Eu realmente mudei. Então, assim, cara, eu só agradeço pela tua amizade. Aliás, você é um cara que me trouxe um fruto que tá ali na outra sala até, que é o meu sócio hoje, né? E conheci ele junto com você, a gente tirou uma pena nesse dia também, foi um dia memorável. Bom, todos os dias com você são memoráveis, porque são geralmente uma aventura, mas é isso aí, irmão. Eu quero te desejar o melhor. E quero que você saia dessa logo. E eu te amo, cara. Te amo mesmo. Conte comigo pra qualquer coisa. O que tiver, sempre ao meu alcance. O que não tiver, também é de um jeito. E a gente vai estar junto em breve. Beijão, Russão. Abraço. Fala, pai Russo. Cara, eu tô fazendo esse vídeo aqui pra te desejar muita força, muita paciência nesse momento difícil aí. Acredito que o mais difícil já passou, que daqui pra frente vai só melhorar. Tenho certeza que você vai sair dessa com tudo. Você é um cara muito forte, um cara muito do bem. Então Deus tá com você. Daqui pra frente você vai voltar à vida normal. Queria lembrar umas histórias que antes de te conhecer eu assisti aqueles vídeos do Life Zalup, uns vídeos do Arung, antes de ir pro Arung, era tipo o começo do YouTube, você já postava, você já editava, e eu assistia esses vídeos e ficava tipo, uau, cara, esses vídeos são muito foda, quem que faz? Aí eu conheci você, cara, você me falou que você que gravava tudo isso aí, que você editava, aí eu falei, caralho, esse cara é sinistro, viramos amigo, dali pra frente foi só história bacana. Outra história legal foi quando a gente foi pro Peru, decidimos comprar os voos, todo mundo junto, na mesma hora, na chacrinha, falamos, vamos pro Peru e vamos. Compramos voos, fomos pro Peru, pegamos 2 voos, ônibus e perrengue, e mesmo assim era só risada.
Pegamos as ondas da vida, pra mim foi uma das melhores viagens de surf que eu já fiz. E o mais legal dessa história toda é que a gente pedia pra você tirar as fotos, pra gente postar, porque você tinha um olhar e uma visão que ninguém tinha pra fotografia, ninguém nem tem. E você fazia essas imagens pra gente, que a gente pedia pra você fazer. E quando a gente postava, todo mundo percebia que quem tinha tirado era você. Então, um dom que só você tem. Eu sempre achei todo o teu trabalho muito incrível, cara. Sempre deu pra ver que você gostava muito do que você fazia e que você tinha o dom pra aquilo, sabe? Então, queria lembrar dessas memórias aí. Mesmo antes de te conhecer, eu já te admirava. Essa viagem de surf que a gente fez foi muito massa. Só ficam as memórias boas. Todas as histórias que a gente tem do passado, é tudo muito bacana. Foi tudo uma relação muito boa de amizade, uma turma muito legal que a gente tinha. E queria deixar bem claro aí pra você contar comigo pro que precisar daqui pra frente. Qualquer coisa, eu tô à disposição aí. Eu vou ficar muito feliz em poder te ajudar. E que você é um cara muito forte, você é um cara do bem. Então Deus tá com você, Deus vai te ajudar, com certeza tá nesse momento aí junto com você. E a gente tem nossa turma, ficam as memórias boas que a gente tem. E é isso aí. Te desejo toda a força, toda a sabedoria, toda a paciência para você sair dessa. E eu tenho certeza que a gente ainda vai pegar altas ondas e vamos curtir. Beleza? Tudo de bom. Fica com Deus. Tamo junto sempre, Pai Russo. Força aí. Qualquer coisa, conte comigo. É nóis. Grande Russo, meu amigo querido. Quero que você saiba que você é um cara muito especial para mim, que eu gosto muito de você. A gente se falou um pouquinho antes da tua cirurgia e foi muito bom falar com você, ouvir tua voz. E uma coisa boa disso tudo é que acho que você deve estar percebendo, eu também, que a gente tem muitos amigos, né? E você em especial, muitos amigos que gostam de você e que estão torcendo pela tua recuperação. E eu sou um deles. Então, o Riga e a Pátria que organizaram esse vídeo. E, cara, tem muitas histórias nossas juntos, muitas risadas. Teve aquela viagem nossa com o Aldo pra casa dele em Guaratuba, que foi muito bom. Eu vou fazer igual o Guzão aqui, censurar, mas que tá guardada na nossa memória. E também tem uma história que eu não posso deixar de contar, que foi aquela vez, cara, depois de muita insistência, eu te convenci a uma missa comigo. É, uma missa. Te levei lá no santuário da Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E, cara, você sabe que aquele lugar tem uma energia incrível, né? Muita gente junto na missa, na novena. E você aguentou ali do meu lado, em pé. Meio impaciente, é verdade, né? Inquieto. E na hora que acabou, eu lembro que a gente tava caminhando ali pra fora. Você falou assim: ô Guima. O Guima, porra, acho que eu sou meio impaciente pra essas paradas, saca? Então, eu lembro de você exatamente falando desse jeito. E eu dei risada na hora. E aí te levei embora. E no final você pediu pra eu te deixar ali no Barbarã, que você disse que queria comer um pouco bife. Fingi que acreditei, te deixei lá. Mas, cara, então, eu só queria te dizer que você, vou contar aqui que você é mais velho que eu, né? Eu sempre te via como um cara referência pra mim, um cara divertido, carismático, atleta, que pegava altas ondas. E um dos caras mais boa pinta da turma, né? E queria te dizer, o que me chama mais atenção em você é o teu carisma, cara. Onde você chega, você conquista todo mundo, você é transparente, verdadeiro, emotivo e é um cara do bem. Então eu queria te desejar toda a felicidade do mundo, uma excelente recuperação e dizer que eu tô aqui pra você, cara. Quando você voltar, se recuperar, a gente ainda vai plantar várias juntos. Tá bom? Um beijão grande. Fala aí, Russo! Estamos aqui no lugar de fundação do Yangans, lembrando quão especial você é, a nossa amizade, todo o grupo que a gente tem e o quão importante, cara, é a tua recuperação e quanto a gente gosta de você, Russo. A gente deseja as melhores recuperações, estão mandando as melhores energias
eu aqui e o Rafa amamos muito você. É isso aí, Russo. Melhore logo pra gente estar aqui celebrando os Young Guns e a saúde. Estaremos juntos em breve, todos aqui reunidos. Um grande abraço, melhoras, te amamos, Russo. Tamo junto. Fala, Russão, meu irmão. E aí, guerreiro? Difícil falar de uma história só, né, que a gente passou junto, mas tem algumas que são muito marcantes. Acredito que uma das que mais me marcaram foi uma vez a gente no Madeiro, e acho que era um domingo, a gente tava acho que pós Florianópolis e era a época do Rock in Rio, e a gente viu uma meme juntos, que era o ex-funcionário do Silvio Santos, o Rock, dentro de um rio. E, cara, eu acho que a gente nunca deu tanta risada na vida. Foi disparado uma das crises de gargalhadas maiores aí que eu já tive, e acho que acredito que você também. Até hoje eu lembro dessa história, e foi um Madeira inteira ficava olhando pra gente, porque a gente tava rindo tanto. Essa foi muito boa. Tem uma também que me marcou, foi na saída de alguma festa lá no Jurerê, que eu te encontro no posto de gasolina, você tava com uma jovem, e eu lembro quando eu parei o carro para abastecer, o teu carro tava tocando aquela música One Day Baby Will Be Old, cara, e você dançando fora do carro, som no talo. Cara, o posto de gasolina inteiro olhando pra gente ali. Essa cena foi muito marcante também. Eu queria te dizer que você tem que... É um momento que tem que ter muita força agora. A vida é dura mesmo, né? Ela vem dar uma porrada. E a gente tem que saber reagir a esses momentos de dificuldade. Quero que você saiba aí que você pode contar sempre comigo, sempre estarei do teu lado, e quando puder, e aí te dar um abração ao vivo, eu vou até Itajaí com certeza para poder estar do teu lado aí, te dar um abraço. Estamos morrendo de saudades de você, e o mais breve possível você vai estar de volta com a gente. A estrada é longa, irmão, mas o caminho é belo. O destino é belo. Tá bom? Segue forte aí, sairemos dessa mais fortes, e logo logo estaremos juntos aí dando risada, como a gente sempre fez. Um grande abraço. Você mora aqui, meu irmãozão. O céu, nosso querido amigo e padrinho de casamento, estamos aqui com o dragão que você e o Marco nos deram de presente. A gente está aqui para te transmitir o nosso carinho, dizer que a gente está torcendo muito por você nessa caminhada que às vezes é tão, tão dura, tão difícil que é a vida, né? Então estamos torcendo nossos melhores votos aí de boa recuperação, para que você logo, logo possa comemorar junto conosco os momentos bons da vida, que agora você tenha muita força e esperança nos dias melhores que ele sempre vem, a gente sabe, né? Um beijo grande, estamos com muitas saudades. Fala, Russão, meu padrinho de casamento querido. Viveu tantos momentos, né, que fica difícil pensar em um só, né? Mas um que vem na minha mente, cara, no final de semana que a gente foi para Caiobá, que a gente tentou fazer um churrasco no apartamento e a churrasqueira tava tampada, e a gente acabou infestando o apartamento de fumaça. No fim das contas, a última coisa que a gente fez foi o churrasco, mas com certeza a gente deu muita risada, ouvimos muita música, conversamos tanta coisa que a carne se tornou irrelevante. Eu te amo muito, meu irmão. Espero que você tenha uma boa recuperação e a gente tá junto com você nessa. Um grande abraço, irmão. Te amo. Tamo junto. Moção, meu xará, cara, nunca vou me esquecer uma vez, tava eu e você na chacrinha antiga, muito tempo atrás, você chegou lá uma quinta-feira, tava só eu e você, ficamos vendo o vídeo de
pipeline, onda grande, não sei o quê. Cara, daqui a pouco a gente começou a passar de pipeline pra tsunami, tsunami pra, porra, Taiwan, cara, quando rolou aquela parada que varreu um monte de gente. E, cara, daqui a pouco a gente olhando as ondas grandes, cara, de pipeline, daqui a pouco tsunami, tsunami, cara, varrendo a galera no meio da rua, a gente olhando pro outro, animal! Cara, a gente, aquele dia, tomou várias, cara, deu várias risadas. Você é um cara, um irmão que eu levo pro resto da minha vida, cara. Você é uma pessoa, cara, do bem, e a gente vai estar sempre junto, irmão. Você mora no meu coração e, ó, tamo junto, meu irmão. É nóis. Grande Russão, meu charazito. Irmão, queria te mandar uma mensagem de coração. Muitas boas energias agora pra você nessa fase aí, um pouco mais complicada. Quero que você saiba que eu tô aqui pra todas as horas. Pediram pra compartilhar alguma história legal com você. São tantas histórias que me veio uma na cabeça aqui, antológica, como diz você. A gente indo pra Floripa, tinha uma festa no The Roof, e o Tacleira nos convida pra ir de avião. Daí fomos lá pro Bacacheri, e nós três, e daí a gente chega lá, começa a cair o mundo, e daí uma cena bizarra, o Tacleira tentando convencer o piloto aí mesmo com o teto fechado, e a gente se olhava, a gente se cagava de rir, a gente não sabia se era de desespero ou que a cena era muito engraçada. E felizmente o piloto falou que ele não tinha condições de viajar mesmo, e a gente pega o carro embaixo da tempestade, o carro não, né, o caveirão, e tocamos pra Floripa, eu, você e o Tacleira. Cara, uma viagem bizarra, né? Não tem nem o que falar, né? Só personagem no carro. Aí chegamos lá, adivinha, né? 2 horas, Tacleira, bomba de fumaça, volta pra Curitiba, fica só nós dois. Porra, e que viagem divertida. Sem plano nenhum, a gente sai lá do The Roof com uma turma, vamos pra Brava, pra minha casa. Aí, né, algumas censuras, mas enfim, foi uma viagem muito marcante. São tantas histórias que a gente tem, cara, que não dá nem pra lembrar de todas. E só queria dizer, cara, que você mora no meu coração. Você é uma pessoa que marcou muito na minha vida. A gente tem uma simpatia aí, uma sintonia um pelo outro muito top. E quero que você saiba que na vida tudo é passageiro. E com certeza o tempo e a disciplina são o melhor remédio para esse momento aí que você tá passando. Mas a gente tá junto nessa, você não tá sozinho. Você tem amigos maravilhosos que amam você. E a gente vai superar essa juntos. E conte com a gente, irmão. Um beijo no coração. Gosto muito de você e tamo junto. Logo mais a gente vai estar sentado junto e lembrando de outras tantas histórias que a gente tem. Grande pai Russo, nosso cineasta predileto, Russão, passando aqui para desejar para você as melhores energias possíveis nessa tua recuperação, que vai ser perfeita, e te dizer que em breve a gente vai estar junto, assim ó, com a prancha no carro, voltando rosa, de cabeça feita, como antigamente, tá? E dizer também para você que você pode contar com todos os teus amigos aqui, pro que der e vier. Tá bom, meu irmãozão? Até breve, fica com Deus e tenha uma ótima recuperação. E aí, meu irmão, beleza? Pô, quanto tempo, cara. Saudades de você. Como
tô com saudades de vários amigos. É, acho que o tempo afastou um pouco a turma, né? Por vários motivos, responsabilidades, movimentos, fases da vida. Mas você sabe que você é um dos caras que eu mais admiro. E eu lembro super bem a primeira vez que eu te vi, a primeira vez que eu te conheci. Foi num almoço lá no Aras. É, acho que a gente tinha trombinada toda, tinha organizado. E aí eu lembro que você foi com a Fer, né? E, puta, chegou aquele cara surfistão, você tava com uma camiseta listrada azul. E acho que a gente sentou na mesma mesa. E eu era um moleque, sei lá, devia ter 16 anos, né? E aí você cantando a mesa, conversando com todo mundo, puta vibe legal. Eu falei, cara, quem que é esse cara, né? Que eu ainda não conhecia. Esse primo novo que entrou pra família e depois de um tempo virou tão meu amigo. Então, cara, eu queria te desejar uma ótima recuperação. Você sabe que você mora no meu coração. Te peço desculpas por tá mais afastado. É, mas desejo muita garra, muita luz, muita energia boa que você tem. É, e todo mundo sabe disso. Você sabe que você sempre pode contar comigo, cara. É, gosto de você como um irmão. E o pior, tenho certeza que já passou, né? As próximas etapas vão ser etapas que precisam de rotina, de cabeça, de energia e de amizade, que eu acho que isso não falta, né? Então, queria desejar uma ótima recuperação, muita vibe boa para as próximas fases, que a gente volte a se encontrar mais e a gente reúna toda a turma, aonde você quiser, e a gente está por aí. E para deixar na memória uma ótima lembrança que a gente tem, sem dúvida nenhuma, foi aquela viagem para Galápagos, eu, você e o Aldão. Cara, talvez a viagem mais marcante que a gente fez. Lugar incrível, energia demais, aquela zona daquele quarto, aquela pousada que a gente causou, o Aldo daquele jeito dele, a gente roubou carro, a gente causou com as venezuelanas, com as argentinas, equatorianas, surfava, causava com o Manolo, meu, só energia boa, até cerveja e cigarro a gente deu pra tartaruga gigante, quase fomos presos. No final eu voltei um pouco antes, você e o Aldo foram expulsos do avião, quase deportados, Aldão não pode mais entrar naquela companhia aérea, sei lá o nome. Mas essa foi uma das pequenas lembranças que no fundo fica. E com certeza eu vou lembrar para sempre. Então, cara, muita energia, muita vibe boa, conta comigo sempre. Amo você e logo, logo a gente vai estar junto, mais forte do que nunca. Beijo no coração, irmão, tamo junto. Grande Ronsão, tudo bem, meu irmão? Como é que você tá, cara? Espero que tudo esteja bem por aí. Tô gravando esse vídeo aqui para te mandar muitas boas energias, cara. A gente se falou um pouco antes de você entrar na cirurgia ali. Aquela noite eu rezei bastante por você, cara, torci pra tudo dar bem. Que bom que eu tô podendo gravar esse vídeo agora e te mandar essa mensagem aqui. Você sabe que você é um cara que eu carrego no meu coração pra vida inteira e tenho certeza que a tua recuperação vai ser super saudável, cara, e logo mais a gente vai poder se encontrar. E eu não quero mais saber de você ficar tanto tempo distante da gente. E ficam aqui então, cara, meus votos de melhora, conte sempre comigo. Tenho certeza que tudo vai dar certo. Continuo rezando aqui por você para garantir que as coisas vão bem. E então fica o meu abraço aqui, cara, as melhores energias possíveis para a gente se encontrar daqui a pouco. Um grande beijo para você. Super feliz aqui com essa ideia do Rick e da Paty de mandarem as mensagens via grupo aqui para você receber esse vídeo. Espero que você consiga dar bastante risada e logo mais todo mundo tá junto. Um grande abraço, meu irmão. Beijo. Porra, certeza, né, Rocinho? Colé, irmão, tamo aqui, né, velho, na torcida pela tua pronta recuperação, velho. Russo, velho de briga, forte, vai voltar mais forte do que nunca. Tamo junto, Russinho! Vamos lá, Russeira. O que falar sobre você, sobre a nossa história, sobre o que a gente já viveu junto. Não foram tantos momentos, mas foram momentos marcantes, sem dúvida. Um deles é aquela música Shiny Boots que você me mostrou um dia e eu ouço ela até hoje. Inclusive vim ouvindo agora lá no carro. Já mandei essa música para alguns takes de vídeo. Por um acaso eu tô com a camiseta aqui da Brava. Brava é um lugar que me lembra muito você e aquela tua cachorrinha que você sempre postava os videozinhos na praia. E aqueles vídeos conceitos, black and white, PB, que você sempre me falava, porra,
Você me chamava de Lucas, sempre me chamou de Lucas. Lucas, gosto muito das tuas fotos, mas acho que você tem que mudar um pouco, você tem que colocar umas coisas mais conceituais. E aquilo ficou muito na minha cabeça e até hoje eu procuro mudar e mudei. Então saiba que você tem parte disso. É, realmente o meu Instagram era só foto de selfie, modelo e aquela coisa toda. Lembro também de uma aventura que eu fiz. Ah, mais uma, né? Todo mundo me conhece, todo mundo aqui te conhece, sabe que a gente tem muita história pra contar. Só os loucos sabem. E eu saí de um after na casa de não sei quem, não lembro quem, fui pra tua, era umas 8, 9 horas da manhã. A gente fez alguns takes lá, ficamos tomando uma. E é isso, irmão. A gente não tem muita história pra contar, mas as poucas que a gente tem foram marcantes pra mim. Espero que você melhore, se reerga, nunca desista. Pode ter certeza que Deus tem alguém maior aí olhando por você. E algo maior aqui na Terra é seus amigos. Pode ter certeza que você tem muitos, cara, e todos te amam demais. Fica com Deus. Tamo junto pra caralho. Star, tudo bem? Como é que você tá? Como tá sua recuperação? Tô com saudade. E lembrei, assim, de algumas histórias nossas. Lembra quando eu morava em Santa Catarina e a gente ia na Brava, curtiu o final de semana. E umas que eu lembro, a gente... Era frio, era inverno, junho. E a gente foi no Uva e a gente sentou no chão e fez um book de fotos. Por sinal, eu amo aquelas fotos, são muito boas. Mas o que eu mais gosto do seu jeito, teu estilo, é único, particular. Isso encanta. É, nunca perca essa essência, você faz parte de você. E lembra quando você pegou a bota da Thaís e fez de copo, de drink? Isso eu nunca vou esquecer. E fez todo mundo beber da bota da Thaís um drink. E te desejo de uma recuperação muito boa. Você é muito forte. Ter paciência, que logo você vai sair dessa. E a gente vai comemorar de novo e bebendo num copo de bota. E pode ser minha bota, dessa vez eu deixo. E a gente vai comemorar a sua saúde. Que logo você vai estar bem. Tá? Muita força, te amamos muito, muita gente torcendo por você, tá? Beijão, fica bem. Russo, meu amor, saudade de você, espero que você esteja fazendo uma boa recuperação. Eu tava falando com a Padem agora, tava lembrando de você, no último dia que eu vi você, foi na casa dela, que a gente tava fazendo um afterzinho, e tava você e o conversando horas no sofá dela, eu saí e voltei, você ainda tava lá, contando inúmeras histórias. Enfim, você, a Pata e o Edu, eu lembro muito desse momento de você lá, tudo feliz, e eu quero muito que você volte a ser essa pessoa que eu tive aquele dia no sofá, alegre, contagiante, animado, que a gente gosta muito de você, que é muito também. Te amo. Russo, Russão, queridão, tudo bem? É, saudade de você, primeiramente. Passei pra te dar um beijo, desejar tudo de melhor na tua recuperação. E reforçar o quanto que eu gosto de você, quanto que tenho um carinho por você. Você é um cara muito foda, um cara de essência, amigo, fiel, enérgico. Enfim, a gente tá torcendo, rezei muito por você. Eu falei com você um dia antes da tua cirurgia. E queria te desejar tudo de melhor. Logo mais você vai estar com a gente, tenho certeza disso. Você é um cara forte, vai tirar tudo de letra. Saudades de você, um beijo, logo mais a gente tá junto. Aí, Russão, meu irmão, bom saber que deu tudo certo aí, né? Tua cirurgia, cara, a gente tá torcendo bastante aqui pra tua recuperação ser o mais rápido possível aí, pra que você fique bem, que a gente possa marcar uma surf trip, dar umas risadas. Tá muito saudade, irmão, você faz falta aí, grande beijo, te amo, cara. Fala, mané, daí, cabeção, cara, em primeiro lugar eu queria perguntar pra você como é que tá a tua agenda em 2025 pra gente marcar aquele jantarzinho, quando souber me avisa aqui pra gente se programar, tá? Russão, já falei pra você isso antes, mas tô aqui pra dizer mais uma vez que eu tenho você no meu coração. Sempre tive, sempre te considerei um cara diferenciado, coração gigantesco, maravilhoso por fora, por dentro, puta profissional, melhor diretor de cinema do mundo. Enfim, queridão, eu queria te desejar, além de tudo, muita fé, muita paz, porque
que você passe por esse momento tão chato, tão difícil, o mais rápido possível. E para que a gente esteja juntos para comemorar isso, nessa fase chata, enfim. E para que a gente possa viver momentos memoráveis como o final de semana que a gente passou juntos em São Paulo para ir no Lollapalooza. Show do Red Hot Chili Peppers, The Killers, enfim. Obviamente, um regalo de muita risada, muita tiração de sarro, que você gosta bem pouco. Enfim, queridão, um beijo muito grande, muito especial. Tamo junto, amo você. Grande Russão, como é que você tá, meu querido? Que maravilha que me deram essa oportunidade para poder aí te mandar uma mensagem de boas energias. E para te dizer também, cara, que, como você bem sabe, ano passado, em abril, eu tive um acidente surfando, perdi minha vista direita total, 100%. Achei que o mundo ia acabar e muito pelo contrário. Estamos aí na lida, abrindo cada vez mais portas e sendo forte o suficiente para passar por isso. E sei que você é muito forte e vai passar por isso também. Você já não passou, eu não sei muito bem ao certo o que está acontecendo, mas cara, nada é impossível para nós, velho. Tá aí, ó, só funciona um, mas estamos felizes pra caralho e felizes pra caralho em poder te mandar essa mensagem aqui. Vamos lá, guerreiro, nós somos pica, nós somos dos fortes. Valeu, um beijo no teu coração e o que precisar, tô sempre à tua disposição. Grande abraço, irmão. Aí, Panaca, sabe que eu não sou muito bom nesses negócios de vídeo, mas tamo junto. Tô te esperando aí em breve pra gente se encontrar. E dá risada, tudo de volta. Tem um carinha aqui que quer te mandar um beijo. Aí, Russão, melhoras aí, hein? Tchau. Tava com vergonha. E é isso, meu irmão. Tamo junto, tá? Russão, sabe o quanto eu te amo, irmão? Entendeu? Estamos esperando você aqui. Aquele jeitão. Quando você tiver tudo certo, a gente vai fazer uma festa aqui e vamos comemorar. Que isso aí fortaleça você e tamo junto. Entendeu? Essas coisinhas passam pela nossa vida, faz fortalecer e coisas da vida. Não tem explicação, mas forte do jeito que você é, vai passar por isso aí dando risada e tamo junto. Tô aqui te esperando e te amo. Beijo, irmão. Fala, Russão, beleza? Cara, fui pego de surpresa, não sabia que você tava com esse problema. Queria muito estar presente, né, quando você soube, mas infelizmente não foi possível. Então tô mandando aqui esse vídeo para te desejar muita saúde, cara. Com certeza você vai se recuperar o mais rápido possível. Você é um cara forte, é um cara treta. E já já a gente tá tomando uma junto, saindo, curtindo. Valeu? Fica com Deus, irmão. Tamo junto. Grande Russão! Como você tá, meu irmão? Espero que bem, se recuperando. Vários dos nossos amigos aí se reuniram por iniciativa da Paty e do Riga para fazer esse vídeo especial para você. Várias histórias e momentos bons vividos contigo aí foram contados por todos, mas eu quero falar sobre uma história. Também teria muitas histórias e momentos bons aí para compartilhar que vivemos juntos, mas eu quero falar sobre uma história muito mais importante. A história que você, eu e todos nós podemos escrever a cada novo dia. A magia da vida está exatamente nisso, na oportunidade da gente recomeçar e a cada dia mudar diversas coisas que eventualmente não deram certo no passado. Você é uma pessoa maravilhosa, extremamente talentosa e espero que esse vídeo aí chegue em você e que lhe faça sorrir e entender que você é uma pessoa muito especial para todos nós, que às vezes em função da rotina do dia a dia, cada um vai para um caminho e acabamos nos afastando um pouco, mas o carinho, a admiração, o respeito, o amor que a gente sente aí pelos nossos amigos de verdade estão sempre presentes. Então, Deus tem sempre um propósito na vida de cada um. Grande Russão! Tô aqui também no Neto's Bar, lugar que a gente tem muita história. É difícil lembrar uma só, mas é bom ver o vídeo de todo mundo aí, vi que todo mundo tá mandando força. Pessoas que você pode contar sempre, como eu.
Então é isso aí, meu irmão. Você é forte, é um, às vezes um ciclo da vida que a gente tem que passar para ter algum entendimento, alguma coisa maior. E é isso aí, meu irmão. Só sabe que pode contar comigo, eu te amo pra caralho. E vamos sair dessa, logo, logo vamos estar juntos de novo. Tamo junto, meu irmão. Oi, Gu, vim aqui te mandar um beijão. Te dizer que tá todo mundo morrendo de saudade de você. Não vejo a hora de te ver pra gente escutar a tua playlist pela milésima vez. E te parabenizar, obviamente, por ter sido tão forte. Um beijo. Que desafio difícil, hein, Russo? Contar uma história que mais marcou. Acho que todos nós aqui temos muitas histórias. Todas elas lembradas com muita alegria, com muito amor, com muitas risadas. Todas com muito carinho. Difícil escolher uma só, mas com certeza uma dos momentos que mais marcaram a gente juntos foi após um fim de semana de rock, cercadeira de domingo, a gente no sofá aqui de casa, vendo o filme do Live Like Jay, Mavericks, chorando, abraçados juntos, chorando juntos, tirando as lições positivas, né, do filme, que acho que cabe muito para esse momento também. Quanto maiores os nossos objetivos, maiores os desafios, maiores são as dificuldades, maiores são os tombos, mas é isso, que não é no primeiro tombo, nem no segundo, nem no décimo tombo que a gente tem que desistir, muito pelo contrário, a gente tem que voltar cada vez mais forte, lutar com mais garra, e é isso que com certeza você deve estar fazendo, lutando bastante, sempre em equilíbrio, cabeça, mente, coração, que a gente chega lá. Com certeza você pode contar com todos nós, com o carinho de todos os amigos. A gente ama muito você, eu amo muito você, você sabe disso. Estamos aqui porque deve nos tombos, quando a gente chegar no objetivo final, sempre. Para comemorar, para chorar juntos. E é isso, tenho certeza que logo, logo a gente vai estar junto, todo mundo, lembrando de todas as histórias, dando muitas risadas, chorando, de alegria, de tristeza, de tudo. Que a vida é isso, né? A gente tem altos e baixos, mas a gente não pode nunca se deixar abalar. Te amo mais uma vez, uma boa recuperação pra você, fica com Deus e até daqueles dias. Paulo Antônio Abrão, famoso PA, parabéns. Russão, meu irmão. Quero te dizer que, assim como esse vídeo que você me enviou de parabéns, aquele verão que a gente passou junto, eu, você, Helmut, Netinho, Chitanos, Paten, toda a turma, foi inesquecível e eu tenho certeza que logo a gente vai poder estar juntos e vivendo momentos tão especiais quanto aqueles. Tô aqui torcendo, rezando e quero te enviar energias positivas, tenha força, fé, que vai dar tudo certo. Um beijo grande no teu coração, meu irmão. Tamo junto. Fala, Russo. Beleza, irmão? Tô aqui pra te desejar uma excelente recuperação, com muita força, muito foco, muita fé, muita saúde. Que tudo isso passe logo. Tenho certeza que você vai voltar mais forte do que nunca. Aproveite esse momento com teus familiares, com teus amigos, pra você recuperar tuas energias. Muito carinho, com muito amor. E eu tô aqui para te desejar a minha mensagem de carinho e fé, tá bom, meu querido? Te amo muito, fica com Deus. E conta comigo para você sempre que você precisar, tá bom? Um grande beijo. Daí, Russo! Então, eu não tenho a mesma proximidade de você que a maioria das pessoas desse vídeo, né? A gente se conhece há menos tempo, mas você é uma daquelas pessoas que marcam a vida da gente. Até, cara, desde a Carlota, que é uma doguinha sensacional, aqueles passeios olhando as estrelas. Pô, você é um cara surreal e eu sou muito feliz e muito grata de ter te conhecido. Eu desejo sempre o melhor pra você e espero que essa tua recuperação seja rápida e tranquila. E pra você ver como você realmente marca a vida das pessoas, aconteceu até de eu ter conhecido aquela menina em BH, que quando eu falei que era de Curitiba, ela na hora falou que tinha conhecido um cara sensacional, que ela trocava várias ideias e era você. Você é uma pessoa iluminada e eu espero que você continue iluminando a gente aqui. Beijo!
Fala, Russão! Daí, cara? Pô, bicho, que lindo de ver esses vídeos que a galera tá mandando pra você, cara. Você é um cara muito especial, muito especial. Eu tô com muita saudade de você, cara. E pensar que uma semana antes da cirurgia a gente se falou, né? Você me mandou umas fotos e... Puta, cara, quanta lembrança boa, né? Quanta lembrança boa. Puta, uma semana antes da cirurgia, cara, eu não fazia ideia o que estava passando, irmão. Não fazia ideia mesmo. Se eu soubesse, eu tinha largado tudo pra ir te ver e te dar um abraço, cara. Sério mesmo. Mas enfim, queria combinar um negócio com você, queridão. Você se recuperar logo, fica bom, pra gente poder te ver, te dar um abraço e a gente se rever de novo, cara. Porque tem uma galera aqui que quer te conhecer também, hein, Russão? Olha lá. Esse ferinho aqui, meu, ó. Tá louco pra conhecer o tio Russo? Dá tchau pra ele, filho. Manda um beijo. Beijo lá. Aí! E tem essa menininha linda aqui, ó, que tá com vergonha do vídeo, mas ela falou que queria conhecer o tio Russo. Tá bom? Tamo combinado, cara? Melhoras. Te amo, um abraço. Gu, meu irmão, saudades demais de você. Quantas histórias aí a gente tem junto. São mais de 15 anos que eu te tenho como exemplo e que eu escuto aí os melhores conselhos sempre vindo de você. Eu tenho certeza que a tua recuperação vai ser a mais rápida possível. Você é gigante, irmão. E logo vamos estar juntos aí, dando várias risadas, aproveitando e curtindo a vida, como sempre fizemos e como você sabe fazer melhor do que ninguém. Tenha certeza que eu tô com você em todos os momentos, junto sempre, irmão. Muita força e conte comigo. Um beijão, saudades. Pai Russoli, meu irmão, como é que você tá aí? Caramba, que saudades, cara. Saudades. É, deixando aqui a minha mensagem pra você, com todo o carinho, de todas as lembranças, de tudo que a gente já viveu. Meu Deus. Meu Jesus, é muita coisa, cara. Hein? O churrasquinho da cobertura, a escada do Netinho, o apartamento do Gui Tomé, a Elements. Meu Deus, cara. Tesouros. Meu Jesus, cara. Foram algumas. E serão tantas outras aí, irmão. Serão tantas outras. Eu quero que você foque na tua saúde, no teu bem-estar. Quero que você saiba que você é um cara muito amado. Olha quanta gente aí. Você é um cara que tem muito valor, cara. Essa é a grande verdade. A tua alma é uma alma nobre. Você é um cara, um ser poderoso. Uma alma linda. Que com certeza cativou tanta gente aí, né? E que essas pessoas querem apenas ver o teu bem-estar, ver você feliz, firme, recuperado. Então que essa tua recuperação aí possa ser abençoada pelo Espírito Santo, pelo Deus, no Deus que você acredita aí, mas que é maior que nós e que pode operar todos os milagres da nossa vida. Quero te desejar aí felicidades, quero dizer que eu e a Isa, a gente tá aqui com você hoje e sempre. Fechou, meu irmão? Fala, Russão! Beleza, meu irmão? Cara, tô eu e a Ana aqui, a gente torce muito por você, cara. Fico feliz que um dia eu consegui fazer teu sorriso aí, cara. A Ana tá aqui. Vai sorrir muito ainda. É, confia em Deus, confia em você. Confia que a nossa mente tem poder sobre o nosso corpo. E desejo tudo de bom pra você e energias positivas. Vai ficar tudo bem. Tá eu bom? Também, Russão. Tamo aqui em oração por você, cara. O pastor da igreja tá orando muito por você, cara. Gostou muito de você, irmão. Força nesse momento, cara. Eu espero te encontrar em breve. Ihu, tamo junto! E não foi tempo perdido. Não foi mesmo, né, irmão? Depois de ver todas essas histórias assim, não foi tempo perdido. Pai Russão, meu irmão, quanta história boa a gente tem pra contar. Quantos amigos bons. Eu me lembro, 20 anos atrás, quando eu te conheci na Lico, eu falei, cara, que caridade! No começo não se deu tão bem assim, mas depois tornamos grandes amigos. Acho que uma das coisas assim, que mais me inspira em você, mais me admira, além da tua lealdade e da tua criatividade, é o amor que você tem pelo teu trabalho, essa paixão. Poucas pessoas têm a sorte de encontrar. Irmãozão, desde o dia que eu fiquei sabendo, né, que você me contou o que estava passando, tudo que a gente viveu veio na minha cabeça, todas as histórias dariam para fazer vários filmes.
E principalmente me veio como que eu vou fazer para ajudar o Rossão. Ai, cara, unir todos esses amigos, né, foi muito gratificante. Me fez um bem danado. Eu acredito que, né, no momento que eu tava de vida, assim, ver toda essa galera, reunir todo mundo, surreal. Espero que tenha o mesmo efeito em você. Acredito que sozinho a gente não vai a lugar nenhum. Mas o nosso destino, ele só depende de nós mesmo. A gente tem que querer se ajudar, irmão. É, a gente tem que pegar todas essas histórias, essas aventuras, unido com hábitos ruins, e deixar no passado. Lá no passado. Nossos vícios, lá no passado. Pra gente ter mais e mais histórias boas. É, eu, durante a tua cirurgia, eu tava muito nervoso, muito, muito nervoso. E eu acabei me apegando de novo à minha fé. Cara, é só assim que eu consegui me acalmar. E quando eu vi você postar, logo depois da tua cirurgia, e mencionar a Deus, me deu um alívio, cara, pra ele tá no caminho certo. E é esse o caminho, né? A fé, ela move montanhas. Nós, pessoas intensas, que, né, somos muito ativos, a gente precisa de um equilíbrio. Eu acredito que a fé é o caminho certo para você, irmãozão. É, realmente, eu acho que ela pode ser a força para a gente abandonar esses velhos hábitos. Chegou a hora de mostrarmos quem manda. É, e nós mandamos. Não temos que ter vícios, cigarros, isso e aquilo. Não temos. Sabe que eu temo muito. Eu tive muito medo de perder. E eu tenho certeza que você é muito forte e vai sair dessa. Você pode contar comigo e todos esses amigos nessa batalha que você vai enfrentar. Aquele ser realista é uma batalha e você é forte. E como tantas outras batalhas você já enfrentou, você vai sair, você tem nosso apoio. Você tem que ser mais forte do que qualquer outra coisa. E saiba que você pode, né, realmente contar com todos nós. Te amo muito, meu querido. Sempre em frente, né? Não temos tempo a perder. Afinal, somos tão jovens.